galera da marca é a 4 atletas já destacados. Atrás. Caliade e o Clécio. E aí vem o pilotão. Essa é a nossa turma. Juntamos esse pessoal que gosta de ciclismo e dão proteção ao mesmo tempo. Galera aí da Master B, mandando ver também no pedal. Bora, caramba, bora! Perguntando. Vem fugado aí, ó. Fica aí que eu corro de. Não, mas o mountain bike vai até lá, velho. Eu sei, não. Vem ali atrás, tá? A iniciante. Não, cara. Sério? Ei, eu achei até passando merda, viu? Deve estar pegando. É, deixa comigo. Você tá vendo? Sim. Vá, bora, menino. Vai, bora. Vai, bora, garoto. Vai, Rápido, eu vim pra com a chefia de esporte. Sim. Aí. Vai perder pra seu pai? Bora. Ah! Aí eu tô, fiquei lá. O pessoal desse menino sendo Baraúna, né? Não? Caraúba, isso aí, Caraúbas. Já vai ter, não ajuda muito, não. Tô começando agora, sabe? Vai, tô vendo, tá aí, Toinho, ó. Tô vendo. E tá aquele iniciante. Bora, Toinho. Que foi, velho? O retorno. Eu botava pra você e você desistiu. Bora. Bora, Mambé. Bora. Na hora que eu tirar foto da Júnior. Como passou? É o meu telefone, esse? Como é? É o meu telefone. Não, esse é o meu. Bora, amor. Bota atrás desses homens, Bora, garoto, vamos. Olha, depois se quiser eu passo pra você. Ah, com certeza eu vou querer. Um ataque aqui. Vou querer sim, com certeza, velho. Aí,
bikezinho aí, fugado. Bem fugado mesmo, bem adiantado do pilotão. Pilotão, ó. Praticamente não se viu o pilotão. Cara de mulher. Cara de mulher. Bora, compadre, vamos nessa! Bora que minha roda tem que ganhar, viu? Epa! Negócio de roda. Eu quero correr, Primeiro preto, segundo vermelho. Hein? Gerson. Ô, Gerson, a chegada é aqui. Fala, Toinho. Gerson, Toinho. Valeu, Roberto. Restanta masterado. Restanta masterado. É, mas a Master B só falta uma. Epa! Força, força! Cláudio, Cláudio, cabeção, Reginaldo, B. A queda ali, ó! Cláudio, cabeção, Reginaldo, Cláudio, cabeção, Reginaldo, Cláudio, cabeção, Reginaldo. Boa, boa, Fábio, boa! Boa, Juninho! Boa, Juninho! Aí! Pega a chegada aí, pega a chegada aí!